Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é um tour na loja Riachuelo aqui do Shopping Rio Mar em Aracaju, na seção de roupas.
Espero que vocês tenham gostado do nosso tour de hoje. Um beijo bem grande e fiquem com Deus!